Ninguém, meu irmão, minha irmã, seja muito bem-vindo a este sexto dia da Quaresma de São Miguel. Nesse caminho que nós estamos fazendo, percorrendo, atravessando este vale, rumo à terra prometida, o céu que nos espera, nós caminhamos entre dois abismos: entre o desânimo, o desespero e entre a presunção. Hoje, São Miguel quer nos ajudar nessa travessia na luta contra o desânimo, contra a presunção. Eu convido você a estar conosco até o fim. Que hoje, por intercessão do arcanjo Miguel, nós possamos ter essa virtude da esperança reinflamada em nossos corações. E assim estarmos prontos para bradar esta vitória no nome do Senhor. Vamos rezar juntos? Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Convido você a abrir o seu livro de oração da Quaresma de São Miguel, na página 222. Rezemos juntos o Pequeno Exorcismo. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, Precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que vagueiam no mundo para a perdição das almas. Amém. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Sacratíssimo coração de Jesus, tende piedade de nós. Meu irmão, minha irmã, existe no meu e no seu coração uma sede. Um anseio por uma felicidade que não é algo deste mundo, que nenhuma realidade terrena pode saciar o meu e o seu coração. Nenhum bem temporal, material, pode saciar a sede do nosso coração. Por isso que nós desejamos muito algo e tão logo possuímos. Instantes depois nós já redirecionamos a nossa atenção para outra coisa, para outra necessidade. E assim nós vamos. Porque na verdade essa sede profunda e esse anseio é sede de infinito e só Deus, o sumo bem, o ser infinito, ele pode saciar essa sede do meu e do seu coração. E nós vamos caminhando nessa vida às apalpadelas rumo a essa terra prometida, a essa visão beatífica, e a verdade é verdade que no caminho, quando nos deparamos com as nossas misérias, com as nossas fraquezas, nós corremos o risco de desanimar. E caímos no abismo tantas vezes do desespero, desse desânimo. Julgamos não ser possível alcançar essa visão beatífica, adentrar neste céu tão belo. É uma das tentações que se nos apresentam no caminho. Mas muitos de nós também estamos, estamos sofrendo com a presunção. Achamos que podemos entrar na posse desses bens eternos, apoiados nas nossas próprias forças. Ou contamos com o auxílio de um Deus misericordioso que perdoa sempre, de modo que eu não preciso mudar de vida. Eu acredito em Deus, isso basta. Não vivo os mandamentos, não vivo os sacramentos, basta crer em Deus. O apóstolo já vai nos dizer: a fé sem obras é morta. São dois grandes males que estão a nos insidiar, são dois grandes males que podem nos roubar. Essa visão beatífica essa terra prometida, essa terra de delícias que o Senhor nos prometeu. E como então caminhar de modo a alcançar esse bem prometido? É por isso que dentre outros, outras virtudes, outros dons e graças, o Senhor infundiu em nós a virtude da esperança. É a esperança, segundo nos diz o Catecismo da Igreja Católica, que nos faz desejar o Reino dos Céus. E a vida eterna como nossa felicidade. São Paulo vai nos dizer: eu tenho para mim que as tribulações do tempo presente não se comparam à glória que nos está reservada. O que sustenta São Paulo no seu combate? A esperança. A palavra vai nos dizer: ainda a esperança não decepciona. E nós esperamos porque temos uma confiança inabalável naquele que nos prometeu. Essa é a esperança cristã diferente, diferente da esperança humana. Uma esperança puramente humana ela pode ser decepcionada. As pessoas mudam, as situações mudam, mas a esperança cristã não, porque o Senhor ele é o mesmo ontem, hoje e sempre. Aquele que nos prometeu é fiel. E nós permanecemos porque cremos nele e nos apoiamos nele, não confiamos nas nossas próprias forças não, mas a nossa confiança está posta nele. Ele nos sustenta, ele nos conduz. E é claro que a nossa parte é cooperar sempre com a graça. O motivo da nossa esperança é a fidelidade de Deus. E quais são os meios que nós temos para alcançar aquilo que nos foi prometido, a graça de Deus? E a cooperação do homem. Precisamos cooperar com a graça de Deus que bate insistentemente à nossa porta. Precisamos agarrar os meios que Deus nos dá. A virtude da esperança infusa em nós, ela deve ser nutrida por meio da oração. E o Catecismo nos diz, nos revela a oração tão especial a oração do Pai Nosso porque ele está contido tudo de que nós precisamos e que o nosso coração realmente tem necessidade. Essa esperança é nutrida por meio desta oração. Se é o desânimo que bate à tua porta por causa das suas fraquezas, das suas misérias, levanta a tua cabeça, porque a palavra do Senhor diz que ele nos levanta, ainda que o justo caia sete vezes ao dia, o Senhor os levantará. O que vale diante de Deus é um coração humilhado, contrito. Quando o nosso coração é humilde, o nosso coração se humilha na presença de Deus até aquilo que veio para nos destruir, acaba colaborando para a nossa santificação. Quando mesmo após uma queda, nós nos humilhamos na presença de Deus com o coração arrependido lhe pedimos perdão e pedimos a graça de levantar, de continuar. Aquilo, até mesmo isso, nos faz crescer no amor a Deus. Porque a palavra diz: tudo concorre para o bem dos que amam a Deus até aquilo que vem para nos destruir. Se você caiu, levante-se. E você vai se levantar ainda mais humilde, mais dependente da graça de Deus, mais consciente do seu nada. E que maravilha! E se você caiu por presunção, é hora de suplicar ao Senhor a graça da emenda, de colocar no Senhor a sua confiança, desconfiar de, de si. Dizer: Senhor, assim, não me deixe cair nessa presunção. São Miguel foi grande na esperança, é isso que hoje o livro nos traz. Por meio da fé, ele conheceu o bem que lhe estava reservado, toda a glória que lhe estava reservada. E por causa da esperança, ele acreditou firmemente que poderia conseguir, colocando em Deus a sua confiança. Lúcifer, por sua vez, foi presunçoso. Ele contemplou em si. A maravilha. Ele, enquanto criação de Deus, a maravilha. Ele contemplou tantos dotes, aquilo que ele estava dotado e fechou-se em si mesmo. Nós já vimos isso. Lúcifer olhou para si como se a se contemplar no espelho e disse: Nossa, como eu sou belo. Eu me basto. Quantos de nós? Eu não preciso de Deus para ser feliz. Eu vou me utilizar de todos os dotes e talentos que Deus me deu. Para escalar o trono de Deus. Lembramos da Torre de Babel, que Deus condenou. O homem pensou poder chegar até Deus contando unicamente com seus próprios esforços. Não, foi Deus que se abaixou, foi Deus que veio ao nosso encontro. Sem Ele, nós não podemos nada. Foi, foi o grande. Enquanto São Miguel deu brado de esperança, Lúcifer foi presunçoso. Rechaçou aquele que o sustentava. E a sua ruína foi total. Hoje é dia de pedir ao Senhor que venha renovar, reinflamar em nós a esperança. O Padre Nicola nos provoca, o melhor Deus nos provoca por meio dele. É possível para uma criatura sem Deus ser feliz? Feliz o que ama a Deus? Ei, hey, para onde vais? Fora dos mandamentos, fora da vida sacramental, fora da graça de Deus, estás indo para onde? E ainda pensas poder entrar na glória do céu? Tu estás caminhando a passos largos para o abismo. Afinal, tudo o que possui sou é fruto da graça de Deus. É Ele, só Ele pode me abrir a entrada, a visão beatífica. O Senhor também nos apresenta aqueles grandes, mas que caíram porque apoiaram-se nas suas próprias forças. Pedro, que negou o Senhor por três vezes, após dizer: Eu seguirei o Senhor aonde quer que o Senhor vá, darei a minha vida por ti, negou o Senhor. Davi, dotado de tantas tantas habilidades, o Senhor lhes conferiu, lhe conferiu tantas vitórias, foi presunçoso, caiu no adultério. Salomão, e tantos outros, bonito que a palavra de Deus mantém lá esse testemunho para dizer: Deus espera a oração de um coração humilhado na sua presença, como Davi, como Pedro, como tantos se humilharam, como Madalena se humilhou na presença do Senhor e foi levantada. Hoje o Senhor também deseja te levantar. Deixa ele hoje reencender e reinflamar essa esperança no seu coração. A esperança triunfadora de São Miguel seja o mais nobre exemplo para desconfiarmos de nós mesmos e colocarmos toda a nossa confiança em Deus. Ele a prometeu e não a negará. Não a negará a quem lhe é fiel, a quem o busca. Rezemos juntos esta oração. Senhor Deus das misericórdias, vós sois toda a minha esperança. Em vós, que me haveis prometido a eterna bem-aventurança, estão os meus desejos. As chagas de Jesus, meu Salvador. São os meus méritos. E vós, Santíssimo Arcanjo Miguel, pela vossa invicta esperança, obtende-me do misericordioso Deus a graça com a qual possa adquirir a glória eterna. Afastai do meu coração a presunção e fazei com que eu, seguindo o vosso exemplo, desconfiando das minhas forças e confiando unicamente na Divina Ajuda, possa um dia alcançar a eterna salvação. Eu vos saúdo glorioso São Miguel, socorro daqueles que em Deus põem a sua esperança. Vamos rezar a ladainha de São Miguel. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do Mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois o um único Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel Arcanjo, rogai por nós. São Miguel Cheio da Graça de Deus, rogai por nós. São Miguel, adorador do Verbo Divino, rogai por nós. São Miguel, coroado de honra e glória, rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, rogai por nós. São Miguel, porta-estandarte da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por nós. São Miguel, guia e consolador do povo israelita, rogai por nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da Igreja militante, rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da Igreja triunfante, rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos, rogai por nós. São Miguel, baluarte da verdadeira fé, rogai por nós. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida. Rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós. São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades, rogai por nós. São Miguel, arauto da sentença eterna, rogai por nós. São Miguel, consolador das almas que estão no purgatório, vós, a quem o Senhor incubiu de receber as almas depois da morte, rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe, rogai por nós. São Miguel, nosso advogado, rogai por nós. São Miguel, vencedor de Lúcifer, rogai por nós. São Miguel, anjo da fé e da humildade, rogai por nós. São Miguel, arcanjo que reivindica os direitos inalienáveis de Deus, rogai por nós. São Miguel, príncipe do céu, posto como guarda do novo povo de Deus que é a Igreja, rogai por nós. São Miguel, defensor contra as iniquidades do século, rogai por nós. São Miguel, patrono dos moribundos, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Rogai por nós, ó glorioso São Miguel. Príncipe da Igreja de Jesus Cristo, para que sejamos dignos de suas promessas. Oremos. Senhor Jesus Cristo, santificai-nos por sua bênção sempre nova e concedei-nos, pela intercessão de São Miguel, essa sabedoria que nos ensina a juntar riquezas no céu e trocar os bens do tempo pela eternidade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. E qual propósito que o Senhor nos confia neste dia? Rezar três vezes um ato de esperança em honra das três hierarquias angélicas que são admiradoras da grande esperança de São Miguel. Você sabe que nós temos nove coros angélicos divididos em três grandes grupos que são justamente essas três hierarquias a que o livro faz alusão. Então, vamos rezar três vezes um ato de esperança. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo uma sugestão de oração para que você possa então cumprir este propósito nesse dia, tá bom? Meu irmão, minha irmã, se nós chegamos ao final deste nosso encontro, eu quero pedir para você Coloca aqui nos comentários, partilha conosco como foi a experiência nesse dia, o que você aprendeu, qual a dúvida que você ficou. Partilha conosco, é muito importante saber como está sendo para você essa quaresma, sanar as suas dúvidas, poder caminhar, trilhar esse caminho com você, tá bom? Deus abençoe e até o nosso próximo encontro, se Deus quiser.